mudando assim. As últimas palavras, as últimas palavras. Eu não quero. Dima, cadê Kaique que tá comigo? Aí mais perto aí, ó. Pode ir aí mesmo? Não! Não, sim! Kaique, ponta cabeça! Peraí! Tô com a câmera, me defende da câmera, me defende. Olha a minha câmera, olha a minha câmera. Mari, foi legal. Foi legal.